Hillary Clinton está a caminho do Médio Oriente para se encontrar com as autoridades israelitas, egípcias e palestinianas numa tentativa de impedir a escalada dos combates na Faixa de Gaza. Já no Cairo, o secretário-geral da ONU, Ban Ki-moon, apela ao fim da violência e oferece ajuda para alcançar o cessar-fogo. No sétimo dia dos ataques aéreos ao território palestiniano e com um balanço de mais de 100 mortos e 900 feridos, a diplomacia começa a agitar-se. Nas Nações Unidas, a Rússia está disposta a avançar com uma resolução a favor do fim imediato das hostilidades, apesar de contar com a oposição dos Estados Unidos. Alguns membros ou um membro do Conselho de Segurança, que tenho a certeza sabem quem é, indicou de forma transparente que não está preparado para avançar com uma resolução no Conselho de Segurança, porque, alegadamente, isso pode pôr em causa os esforços que estão a ser feitos pelo Egito na região, afirmou o embaixador russo na ONU. Em Bruxelas, dezenas de cidadãos fizeram-se porta-vozes da opinião pública de diversos países europeus para pedirem o fim da violência no Médio Oriente.